Policiais da Delegacia de Roubos, Furtos e Defraudações prenderam hoje o comerciante Paulo Santarém Maia, de 43 anos. Ele é suspeito de furto qualificado e também receptação de materiais furtados. O valor alcança mais de 100 mil reais. Paulo agia em parceria com dois funcionários de uma grande fabricante de canetas do Distrito Industrial. Fabiano Moraes e Janaína Rodrigues faziam o desvio das canetas que posteriormente eram comercializadas na empresa de Paulo. Empresário que dava golpe com moedas virtuais é preso aqui na capital. É o que você confere agora no nosso Giro Policial. A Polícia Civil prendeu nesta quinta-feira o empresário André Luiz Ataíde Gomes, de 47 anos. Ele é suspeito de comandar um esquema de pirâmide financeira em parceria com o venezuelano Rafael Salazar, de 41 anos. Os dois são suspeitos de aplicar golpes em mais de 100 pessoas que tiveram prejuízos de até 5 milhões de reais. Rafael Salazar havia sido preso na semana passada. O foco da dupla eram negociações com moedas virtuais pela internet. O Ministério Público do Estado deflagrou a Operação Braço de Rio, que tem como alvo policiais militares no município de Maraã, região do Rio Japurá. Foram cumpridos dois mandados de prisão e três de busca e apreensão. Os militares envolvidos, que não foram identificados, são suspeitos de facilitar a distribuição de drogas nessa região do estado, atuando como braços de organizações criminosas. A Polícia Civil começou a investigar um casal de criminosos que assaltou um motel no bairro Nova Vitória, Zona Leste, na noite de Natal. De acordo com a polícia, a dupla rendeu a recepcionista e logo em seguida começou a entrar nos quartos para assaltar os clientes, que perderam celulares, dinheiro vivo e até uma motocicleta. Luan de Oliveira Soares, de 29 anos, e Diego Silva de Araújo, de 21, foram encontrados nessa residência no Viver Melhor 2, Zona Norte, armados e vendendo drogas. Com eles, a polícia encontrou uma pistola e munições, além de 100 gramas de maconha e 100 gramas de cocaína. Os dois, que já tinham passagem pela polícia, foram encaminhados ao 6º DIP. E no Santa Etelvina, Zona Norte de Manaus, Antônio Feitosa foi preso, suspeito de participar de uma tentativa de homicídio. Com ele foi encontrado um revólver calibre 32. Além desse revólver, foi apreendido um telefone celular. Antônio já tem passagem pela polícia pelos crimes de tráfico de drogas e também posse de arma de fogo. Um posto do IMMU foi inaugurado hoje no Shopping Felipe Dal, na Zona Leste. No local, os usuários do transporte coletivo vão receber atendimentos como expedição do cartão Passa Fácil, cartão cidadão e de gratuidade para pessoas com deficiência. Usuários do transporte coletivo contam agora com esse posto de atendimento no Shopping Felipe Dal, no bairro Cidade de Deus. Fazer o melhor para o usuário, espera que o usuário também colabore, o concessionário colabore, porque o MMU vai atuar nessa linha de melhorar as condições do transporte. O espaço inaugurado nesta quinta-feira tem 10 guichês para o atendimento ao público, com serviços de expedição do cartão Passa Fácil, nas modalidades estudantil, vale transporte, cartão cidadão e de gratuidade para PCDs, além de outro importante. No local também será oferecido cadastro para pessoas com deficiência que querem se inscrever no programa Transporta, que oferece aí uma condução gratuita para levá-los até o médico. Fazer o cadastro hoje aqui do Transporta é facilitar, é dar acessibilidade e fazer inclusão social. O atendimento será de segunda a sexta, de 8 da manhã até as 2 da tarde. No próximo bloco tem temporada de cruzeiros. Hoje, mais de 1.000 turistas brasileiros e estrangeiros desembarcaram no porto de Manaus. Agora são 18h36, a gente volta já. Música.